O Dr. Robert Jastrow é diretor do Instituto Goddard de Astronomia, da NASA, professor da Universidade de Columbia e uma autoridade mundial em cosmologia. Além disso, ele é ateu. Um ateu que ficou tão chocado ao ouvir os sons da criação do universo que resolveu escrever um livro sobre Deus. Você diria que a teoria da grande explosão prova a existência de Deus? Eu estou numa encruzilhada. Eu não sei em que acreditar. Mas estou convencido agora de que existem no mundo forças sobrenaturais que não podem ser explicadas com as leis da natureza. Nós podemos chamar estas forças de Deus ou do que quisermos.